de campeonato cearense. Ou seria Taça dos Campeões? É, foi as duas coisas. O atual campeão da Taça, Fares Lopes, e o atual campeão estadual. E um Ceará, dessa vez, com força total. Mas quem não teve cerimônia nenhuma em abrir o placar com 2 minutos de jogo foi o Floresta. Paulo Vitor aproveitou um ótimo passe de Gabriel e marcou para jogar uma pressão no alvinegro. Rapaz, nem eu esperava esse momento, né? Mas apareceu a oportunidade, a gente tem que matar. E o Ceará foi para cima também. O cruzamento de Andrigo, Felipe Azevedo tentou cabecear, mas não alcançou. Ricardinho também tentou, mas não rolou não. Aos 45 minutos, foi Andrigo quem deixou tudo igual no primeiro tempo. Apesar do gol de empate, Ceará criava poucas oportunidades, como essa de Pedro Ken. Mas aos 22 minutos, Jim mandou uma pancada, meu amigo. Que tiro foi esse? 2-1 pro Floresta. Respeite o gol. Que tiro foi esse? Que tal a rádio? Aí a gente trabalha muito. E é, o professor pede pra mim chutar de fora da área e eu fui coroado hoje, graças a Deus, com gol. Peraí que ainda teve mais. Após o cruzamento na área, Edson Cariús ampliou pro Floresta. 3-1, fecha a conta aí. Graças a Deus, tive a oportunidade de fazer mais um gol hoje. Mas o mais importante é que a gente tenha saído daqui com os 3 pontos. Pois tá aí, viu? O Floresta é campeão da Taça dos Campeões. E quanto ao campeonato estadual, o time está invicto e agora é o líder da competição, somando 8 pontos. Hoje estamos líder, mas o campeonato está muito dinâmico, né? Pelo jogo da tarde de hoje a gente viu que está muito dinâmico. Precisa agora no sábado também fazer um bom resultado para manter-se dentro desse G6 aí para buscar a nossa classificação. Sempre que você perde, acontecem lições importantes, né? E a competição é uma competição difícil. Todos os adversários que jogam contra o Ceará se entregam muito, jogam com muito espírito, são muito aguerridos nesse aspecto. E a gente vai precisar entrar de verdade na competição, pelo menos no mesmo nível de espírito, de entrega, que esses nossos adversários. Não adianta, o futebol é imprevisível, meu amigo. O time da Vila Manuel Sátiro já está ficando craque em surpreender os gigantes do estado.